graça. Que charme. Que elegância. Você sabe. Ela é perfeita. Não mexa comigo. Quer dizer, quase perfeita. Sandra Bullock é Miss Simpatia. Eu nunca entrei num concurso de beleza, eu nem tenho vestido, eu nem tenho uma escova de cabelo. Pela primeira vez na televisão. Na tela de sucessos. Amanhã, às 10h30 em ponto, na faixa especial do SBT. A missão dessa agente do FBI é deixar a força bruta de lado. Eu nunca entrei num concurso de beleza, eu nem tenho vestido, eu nem tenho uma escova de cabelo. E tentar usar o charme como arma. Por onde nós começamos? Dentes, cabelos, manicure, pedicure. Au. E lembre-se, sorria. Eu adoraria socar você agora. Miss Simpatia, na sessão de sábado. Só filmes que a gente ama.